Quem conhece mastruz, menino, isso é das antigas. Tá com catarro nos peitos? Tá? Os peitos está. Oh. Ah, pô, minha irmã, pegue o mastruz. Na feira vende, aqui em Salvador, na feira de São Joaquim. É só ir lá que tu acha. Pega o mastruz. Joga aqui, querida. Ó. Bota um leitinho. Tu vai ver o catarro sair aqueles bolinhos, limpa o pulmão todinho, meu irmão. É sim, aqui é das antigas. Quem é de você que não conhece o mastruz? Aqui é das antigas aí, ó. Aí o rapaz chegou o tempero, vem na hora.